Estão todos bem? Já cumprimentou quem está ao seu lado? Não? Então aproveite. Dê-lhe um bem-vindo em nome de Jesus. É interessante. Vi a graça de Deus nas tuas desgraças. Ah, duas, duas não. Há algum tempo atrás falei aqui sobre a necessidade de nós estarmos atentos àquilo que Deus fala. E lembro-me de um versículo que nós lemos em Apocalipse que diz respeito à última das igrejas que tem a ver, pelo menos quem estuda escatologia tem a ver, a igreja de Laodiceia com a igreja do fim, o tempo que nós estamos a viver presentemente e ele dizia: rico sou, de nada tenho falta, e Jesus diz: e não sabes que és um miserável e desgraçado. E cego, e nu, e pobre. Mas a cidade era uma cidade próspera em muitas áreas. E ele cuidava que se a cidade era, ele também era. E ainda por cima ia à igreja. Mas isso não faz de nós aquilo que Deus quer. E eu queria que nesta manhã orar. Senhor, nós estamos aqui diante de ti para ouvir aquilo que tu queres de nós. Não sei como é que tu consegues fazer, mas tu sabes fazer. Tu és capaz. E é isso que alegra o nosso coração. Não é em vão que vimos à tua casa. E eu acredito, Senhor, que nesta manhã tu vais fazer milagre. Vais fazer maravilhas, vais fazer prodígios, porque é a tua palavra, tu velas por ela para a fazer cumprir. E é tão bom saber que tu estás neste lugar. É tão bom saber que tu estás aqui, Senhor. No nome de Jesus, desde já, muito obrigado. Amém. Então eu gostaria. Que nós pudéssemos ver a graça de Deus nas nossas desgraças. Porque no domingo passado o pastor Vitor falou e perguntou: eu não vou perguntar, ou posso perguntar, mas eu não queria que levantassem os braços. Mas quantos pecadores há aqui? Permitam que seja só eu. Olha, há muitos que não são. Vocês têm que me contar o segredo. Quantos pecadores há aqui? Amém. Não, há muitos que não são. Somos todos? As pessoas que nos ouvem, provavelmente pode até não querer ouvir falar, porque sabe que é uma palavra pesada e que mexe com o seu interior. Porque é pessoa próspera, é uma pessoa educada, é uma pessoa de boa família, aprendeu bons princípios. É quase como aquele mancebo que a Bíblia diz que tudo isso eu tenho feito desde a minha mocidade. Mas não significa que fazendo tudo deixamos de ser. Mas a noção que nós temos é que nós fomos pecadores, nós pecamos e um dia. Vamos deixar de pecar. Amém. Amém. Vamos ver se conseguimos vislumbrar a graça de Deus nas desgraças dos outros e aplicar à nossa própria vida. Porque eu acho que é, é tempo de dizermos basta àquela situação de nós nos considerarmos uns desgraçadinhos. Basta. Nós hoje vivemos quase que atormentados, não digo que é no sentido literal da palavra, mas quase que nos sentimos atormentados pela informação, pela desinformação que passa sobre este não novo, mas velho vírus com uma nova camuflagem. E as pessoas esquecem-se de um vírus pior. Eu nasci debaixo de pecado. Os meus filhos eram tão bonitos quando nasceram, os mais lindos do mundo. Nasceram debaixo do pecado e eu não os mandei fora. Todos nós, o pecado passou a todos os homens, todos pecaram, mas Deus não nos lançou. Fora e preocupamos-nos com um vírus que vem agora para matar dezenas de pessoas, esquecendo que há um que precisa de ser tratado, mas não somos desgraçados, não nos sentimos, pronto, coitados de nós aqui andamos. Não. A graça de Deus está, pode ser vista na nossa desgraça. Vamos ler este primeiro texto em Marcos, capítulo 5, versículo 25 a 29. E certa mulher, que havia 12 anos tinha um fluxo de sangue e que havia padecido muito com muitos médicos, despendido tudo quanto tinha, nada lhe aproveitando isso, antes indo a pior. Ouvindo falar de Jesus, isto é graça. A desgraça da mulher está muito bem descrita. Diz que ela havia padecido muito nas mãos de muitos médicos. Não significa que os médicos não procuram fazer o melhor por nós. Mas o problema é que às vezes há situações novas que não sabem como ajudar para resolver. Porque há 12 anos que ela padecia e agora estava a padecer também por causa da situação de se descobrir o que era melhor para resolver o problema dela. E a Bíblia diz que ela ainda acabou por dispender tudo, quer dizer, tinha o problema da doença, o problema de que não havia cura para a doença, os seus bens estavam-se a dissipar e nada lhe aproveitava, quer dizer, não havia proveito, estava a fazer investimento sem retorno, e podemos dizer que aqui há uma vida desgraçada. A vida desta mulher provavelmente era uma vida de lamentação, de sofrimento, de dor. A nossa não é muito diferente. A vida é difícil. Nós lutamos para sobreviver. Alguns de nós que estamos aqui lutamos no passado para sobreviver, hoje nós batalhamos para viver com Cristo. Sabemos o que é, porque a vida não é fácil. Logo que começamos a vida cristã, nós pensamos bem, se eu der a minha vida a Jesus, as coisas vão mudar, vão mudar, sim, Senhor, e sempre para melhor, mas não é no teu tempo nem na tua hora. Momentos de dificuldade tu vais passar, momentos de te sentires um desgraçado, é possível que venham, mas tenta descobrir que no meio disso tudo há graça de Deus, há a graça de Deus. Porque a Bíblia diz, quando ela ouviu falar de Jesus, isto causa impacto no meu coração. Veio por detrás, entre a multidão, e tocou na sua vestimenta porque dizia, se tão somente tocar nas suas vestes, sararei. E logo se -lhe secou a fonte do seu sangue e sentiu no seu corpo estar já curada daquele mal. Jesus faz a diferença, Jesus é a graça que se manifestou trazendo salvação a todos os homens. Eu ainda não vi os governantes no meio de uma calamidade como esta ou de uma epidemia como esta dizerem nós precisamos de nos voltar para Deus, temos que ser nós. E somos nós que o fazemos como igreja, que nos levantamos pedindo que Deus tenha misericórdia e não temos vergonha de nos abraçar, nem tão de um, de um pouco de deixarmos princípios bíblicos, de nos saudarmos com o ósculo santo. Não andamos a bater os pés, não andamos a fazer de conta tudo bem contigo ao longe. Não! Porque nós temos o guarda de Israel que não dorme nem dos que neja e guarda o seu povo. Se tivermos que ir, vamos debaixo da sua bênção. Porque preciosa é à vista do Senhor a morte dos seus santos. Seja por isso, seja por outra coisa. A vida e a morte estão nas suas mãos. Se vivermos aqui com Ele... Vamos passar com Ele ainda melhor, porque depois já não há mais morte, não há mais dor, não há mais lágrima. Mas enquanto estamos aqui, eu sei o que é. Mas eu não conto. A Bíblia diz que quando, como nós, começamos a vida cristã, começa por uma porta estreita. E por um caminho estreito. Sempre pensei que começar a vida cristã as coisas fossem um bocadinho melhores. É assim, Senhor. Mas não venhas cá com o fardo da justificação, nem com todas as coisas. Tens que te despir de ti mesmo. Tens que começar sem nada e do nada. Vai ser difícil, vai ser doloroso. Porque a Bíblia diz que o reino dos céus é tomado à força e os que mais se esforçam são os que o alcançam. Por isso é que quem lança a mão do arado e olha para trás não é apto para o reino dos céus. Talvez na sua empresa, talvez na sua casa ou na sociedade onde vive, que é a mesma que a nossa. O sucesso seja diferente, mas aqui para entrar é pela porta estreita. Eu não sei como é que nós, alguns, conseguimos passar, mas passamos. Não sei como é que nós conseguimos andar num caminho estreito, mas andamos. Eu não entendo porque vêm tempestades à nossa vida. Ah, nós pensamos que não, não. Isso é a sua ideia, sabe, pastor ou amigo. Isso é a sua ideia. Não. Eu nem idealizava isto quando eu entreguei a minha vida a Jesus. Mas a Bíblia diz todo aquele que escuta estas minhas palavras, não minhas, do Senhor, e as pratica, ah, isso é ótimo. A semelhá-lo é semelhá ao homem prudente, sou eu, somos nós, e a Bíblia diz que edificou a sua casa sobre a rocha, e acabou aqui? Não, a seguir diz, e desceu a chuva. Mesmo com a casa construída sobre a rocha. Ah, eu pensei que era sobre a casa do insensato. Não, não. Com aquele que construiu sobre a rocha, a chuva vai cair. E correm os rios e assopram ventos e combatem aquela casa. E não caiu. Desgraças vai haver sempre. Dificuldades. Vão haver sempre razões para lamentar, temos imensas, mas não queremos, queremos pôr um fim a isso. Queremos dizer que vemos a graça de Deus no meio da desgraça. Ontem estava a minha esposa a telefonar para a irmã dela na Madeira. Quando ela diz: Olha, não sei o que é que se está a passar, mas a terra está a tremer debaixo dos meus pés. E acabou a comunicação. E nós pensámos, um sismo. Minha esposa falou comigo, nós orámos, fui ver a televisão, havia notícia. Pela graça de Deus, não aconteceu nada de grave. Mas são coisas que acontecem. Mas quando nós andamos com Jesus, nós vemos a graça de Deus sobre a nossa vida. Mil cairão ao teu lado e dez mil à tua direita, mas tu não serás atingido, nem praga alguma chegará à tua tenda. Mas se Deus permitir, Ele é soberano, a minha vida é dele e Ele decide o tempo da minha partida. A graça manifestou-se esta mulher, a Bíblia diz. Que nós estamos rodeados de uma tão grande nuvem de testemunhas e devemos deixar todo o embaraço e o pecado que tão de perto nos rodeia e correr com paciência a carreira que nos está proposta, olhando para Jesus, porque Ele é o autor e consumador da nossa fé. E Ele padeceu, sofreu, não foi desgraçado. Mas passou dificuldades e ele diz que nós devemos olhar para ele para que, quando nós sofrermos afrontas e dificuldades, não enfraqueçamos. Por favor, não se sinta um desgraçado, porque não é. Se a graça de Deus vive no seu coração, deixou de ser. Agora que há dificuldades que passamos, são muitas, são imensas. A palavra diz que Deus não nos deu um espírito de temor. Aleluia! Deus não nos deu um espírito de temor, porque senão nós nem saíamos de casa. Há uns anos atrás havia aí um problema. É do meu tempo, já se calhar não é do vosso, porque ainda são novos. Um problema das vacas loucas. Alguns lembram-se, eu estava nos Açores e vim a casa estar com a minha mãe e disse à minha mãe: Mãe, eu queria comer um bife. Filho, nesta altura. Mãe, é a altura melhor para comprar carne porque é mais barata. Mas sabes que há este problema de a carne estar contaminada. Mãe, vamos pôr a hipótese. Somos tanta gente sobre a terra. Será que Deus ia permitir que a loucura da vaca viesse parar no meu prato que eu vou comer com ação de graças? E comi carne, e estou aqui. Agora vou amelhar água, vou amelhar conservas, vou amelhar isso, porque eu não sei o que é que vem por aí e não vou tocar nas pessoas. E agora já não ando transportes públicos, eu vou fazer quarentena. Faça o que fizer, nós descobrimos que mesmo nas desgraças há graça. Onde Jesus está? A bênção. Se eu estiver a falar muito alto, não se preocupem, é só baixar o som. Amigo, não fique zangado comigo. Aqueles que me escutam pelas... Por estas novas tecnologias, não fique zangado comigo, é mesmo a minha maneira de ser. Eu sufoco, eu fico horrorizado quando vejo pessoas... A viverem atemorizadas, nós somos um povo que temos uma alegria que transborda. Temos momentos em que nos é difícil levar a cruz. E eu hoje estou com dificuldade, mas eu sinto que a graça de Deus está ao meu lado. Jesus está aqui. Ele disse: ainda que tu passes pelo vale da sombra da morte, não vais estar sozinho, porque eu estou contigo. A bondade e a misericórdia te seguirão todos os dias. Todos os dias. E habitarei na casa do Senhor por longos dias. Deixe-me só dar mais um exemplo da graça e depois eu queria começar a pregar. Estão a sorrir, pois, mas eu trouxe o telemóvel para ver se eu não passo o tempo. É até o meio-dia e meia, mas a meia-hora é descontada, é só mais até o meio-dia. Porque nós respeitamos aqueles que nos ouvem, respeitamos-vos muito a vós. Gosto de estar convosco. Esta família é uma bênção. Louvado seja o nome do Senhor. Por favor, veja comigo. Venha comigo até ao tempo do Novo Testamento. Vamos recuar um bocadinho. Vamos ver a história de homens que agarram numa mulher que dizem que foi apanhada num ato impróprio e que foi trazida. Provavelmente arrastada pelos cabelos, com homens com as mãos e se calhar alforges cheios de pedras para trazerem a Jesus. Estão a ver a imagem. Alguém consegue visualizar isto? Trouxeram-na e chegaram perto de alguém que estava ali num lugar que não tinha nada a ver com aquilo, por favor não me envolvam nisto porque isso não é nada comigo. Olha, esta mulher fez isto, qual é a tua opinião? A lei diz que ela deve ser apedrejada, não é levar com pedras, é ser apedrejada até à morte. O que é que tu dizes? Não estou cá. Mas voltaram novamente a... Jesus levantou a cabeça, olhou, não, não são vocês os que estavam lá. Mas Jesus olhou, olhou bem nos olhos de cada um e depois disse: Aquele dentre de vós que não tem pecado, lança a primeira pedra. E não se afastou do lugar. Ficou ali, baixou a cabeça e, como as crianças distraídas na escola, quando a pessoa está a dar matéria e alguns fazem corações com setinhas, ele escrevia na terra. E aos poucos, cada um foi se afastando do lugar. Não ficou ninguém, senão a mulher e a graça de Deus. Aquela mulher pensou, esta é a minha desgraça. Afinal, estava ali a graça de Deus. E esta, quando nós pensamos que não há nada a fazer, está lá. Ninguém te condenou? Não, Senhor. Eu também não te condeno. Posso ir embora? Vai. Mas não peques mais. Quem é que garante que ela não voltou a pecar? Mas agora ela já estava preparada para esse tipo de luta. Porque ela viu a graça na sua desgraça. E eu quero que tu e eu, principalmente eu e tu, Vejamos nesta manhã, e assim que nos ouve, que nos assiste, veja a graça de Deus no meio de tanta desgraça. E deixe-me começar a pregar. A Bíblia conta uma história que nós conhecemos tão bem. Eu creio que o pastor Luís Miguel e eu gostamos, e acredito que todos nós gostamos muito do capítulo 15 de Lucas. É onde está a tal parábola do filho pródigo, da ovelha perdida e da dracma. Ainda estão aqui? Eu posso dizer a quem nos assiste: ainda estão? Ainda nenhum deles ousou sair deste lugar. No capítulo 15 verso 8 diz, ou qual a mulher que tendo dez dracmas, se perder uma dracma não acenda a candeia e varra a casa e busca com diligência até achar. E achando-a, convoca as amigas e vizinhas dizendo, alegrai-vos comigo porque já achei a dracma perdida. E acabei de ler a passagem. A dracma, uma dracma não tinha muito interesse, mas dez tinham interesse, porque para ela eram dez, não eram nove. Ter nove não é o mesmo que dez. Nós podemos nos contentar com nove euros, mas se tivéssemos dez, era um bocadinho melhor. E a mulher podia ter pensado bem, mas não, ela pensou, aquilo que me aconteceu é uma desgraça. Estão a entender? Ela devia ter dez, porque aquilo tinha a ver com o casamento, era um, um bem para a família, era qualquer coisa que ela tinha guardado para uma eventualidade, fazia parte de um dote e não pode mostrar nove, eu sei contar pelos dedos nove e onze, pelas duas mãos. Posso provar que temos onze dedos ou temos só nove. Não, não consigo fazer isso. Consigo sim, senhor. Mas não vou fazer agora. Mas depois posso vos mostrar como é que consigo contar 11 dedos ou nove. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove, dez, onze. Não sabem como eu fiz, também não vou explicar. Era uma desgraça. Se o marido perguntasse: Olha, tu ainda tens as 10 dracmas, querido? Quando tu as quiseres ver, quero ver hoje. Ah, não sei se hoje é o melhor dia. Sabes, tenho muita coisa para fazer. Tenho a casa para limpar, tenho tudo para arrumar. E sabes, ontem tivemos cá a tua família? Não, hoje não, talvez amanhã. O marido olhou, amanhã eu quero ver as dez dracmas. E a aflição. E a dor de barriga. E a desgraça em que ela se encontrava, eu só tenho nove. A Bíblia não diz que ela lamentou. A Bíblia não mostra que ela ficou ali a chorar, Isso é uma desgraçada, o que é que eu vou fazer? O que é que vai ser de mim? Ela não sentiu compaixão auto-compaixão de si mesma, dizendo agora está tudo perdido. Ela não acusou as vizinhas nem as amigas. Pois eu deixo-as cá entrar, a porta não tem chave, elas entram quando querem, se calhar alguma perdeu a dela, veio cá, sabia onde estava, porque eu mostrei e agora levou e eu fiquei sem ela, e eu não tenho jeito para ir à casa dos outros buscar a deles, e nem se culpabilizou. É algo que nós podemos e devemos aprender a fazer no meio das desgraças. Ou quando se sentir propenso àquela a, a situação de começar a lamuriar, vá devagarinho. Não faça isso. Não faça isso. Aprenda por, com aqueles, e aprende, faria com aqueles que não fizeram isso. Disse um lamento, nenhum sofrimento. Ah, que coisa, que desgraça, eu estou agora. Não, veja a graça de Deus. O que é que a mulher fez? Em primeiro lugar, acendeu a candeia. Então, e se era dia, ela ia acender a candeia, porquê? Porque ela estava a viver um momento negro na vida. E a candeia significa que nós saímos das trevas. Para a sua maravilhosa luz. E nessa altura nós olhamos para Ele para lhe dizer: Senhor, esta é a altura em que a tua palavra precisa trazer consolo ao meu coração, porque ela é lâmpada para os meus pés, ela é luz para o meu caminho. Não é lamentar, não é chorar, não é culpabilizar, não é acusar, é acender a luz, para que possa ver, para que possa descortinar a sua mente fica aberta, para que no meio dessa desgraça possa ver a graça de Deus. Porque ninguém acende uma candeia para a pôr debaixo da cama. Nem debaixo do alqueiro há uma figura para isto. Debaixo da cama é preguiça. Ah, não vou fazer nada, ainda pode ser que apareça. Debaixo do alqueiro eu vou negociar para ver se. Não, não, ponha no velador para que dê luz a todos os que estão na casa. Sabe, a desgraça pode estar a passar na sua vida, mas a sua luz tem que brilhar mais alto. Para que os outros a possam ver, olhar para si e dizer: Este é, aquela é, um homem ou uma mulher de Deus. Estão em dificuldade, mas eles descobriram a graça no meio da dificuldade deles. A noite, a noite acende-se nos momentos escuros da vida. Jesus, que eu saiba, ainda é a luz do mundo. E quem o segue não andará em trevas, nem tropeça. Estão cá? Quando se sentir em momento de desgraça, acenda a luz. Pense na palavra. Onde é que a palavra, Senhor, leva-me, por favor, a um lugar onde eu encontre consolo? Onde eu encontro paz, onde a tua graça seja revelada ao meu coração, porque eu sinto-me mal, estou mal, não consigo raciocinar direito, Senhor, estou-me a sentir pessimamente. Por favor, revela a tua graça nesta manhã, neste dia, nesta hora em que eu estou em dificuldade e eu acredito que Deus vem em seu socorro, porque Ele está à distância de uma oração. Não sabe orar? Sabe, sim, senhor. Se lhe faltar o comer na mesa, sabe a quem ir dizer. Se não tiver café para ir fazer o seu trabalho, sabe a quem pedir. tem lhe a cabeça. Pois claro, porque sabem que o café pode vir daí. Não vem, porque o irmão não dá café. Mas arranja maneira que ele chegue. Vocês gostam de café? Vejo-os sorrir. Eu detesto. Porque se eu tomasse café, coitado de mim. E depois ela não acendeu a luz e esperou que o tempo passasse. Não. Varreu a casa. Olá, bom dia. Bom dia. Estão bem? Varreu a casa. Ai, eu não posso, sabe, tenho umas dores aqui nos. Eu não, ah, e os meus braços e pegar numa vassoura, não, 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 não. A Bíblia diz que ela varreu a casa por causa de haver mostra que limpeza, pureza. E Jesus disse: Vós já estáis limpos pela palavra que vos tenho falado. Eu nunca pensei que a palavra conseguisse lavar, mas a palavra de Deus. Por isso é que precisamos de acender a luz. Por isso é que precisamos de pôr esta lâmpada a brilhar, porque ela dá luz ao nosso pé e ao nosso caminho, porque o caminho é estreito e nós não queremos vacilar. E Deus dizia aos seus amigos do passado: Não te desvies nem para a direita nem para a esquerda, mas isto é tão estreito pois e alguns não fazem em linha reta não é porque estejam embriagados é porque têm mais dificuldade em ver sofrendo miopia e estigmatismo acompanheis é uma bênção estarmos juntos a graça está lá vá a casa saiba o motivo porque é que aconteceu esta desgraça a Bíblia diz: aquele que conhece o seu pecado e o confessa e deixa, alcança misericórdia. Procure fazer limpeza da sua casa, porque às vezes não encontramos só lixo, encontramos coisas muito preciosas. Nós varremos não para procurar lixo, lixo é lixo, lixo não é para vasculhar. É para descobrirmos onde é que ficou a minha dracma. Onde é que eu perdi a minha dracma? Eu não vou varrer para encontrar lixo. É para encontrar coisas preciosas. E eu nem sequer sabia que isto estava aqui. Quantas senhoras que aqui estão às vezes vão ao guarda-fato? E encontrou nos bolsos do marido ou notas ou moedas que ele nem fazia ideia e nem vai ficar a saber porque ela vai guardar para ela. Foi ela que achou. Não se esquece esse lá. Nunca aconteceu ou eu estou a inventar? Eu às vezes fui vestir roupa já não vestia há algum tempo e pus a mão no bolso. Pensei, sei, algum bilhetinho que não deitei fora? Não. Isto é daquilo com que se compram batatas. tem que guardar. Não vou deitar fora. Porque se varrer, vai encontrar coisas preciosas na sua vida que Deus tem depositado ao longo dos anos. Porque a palavra de Deus não é em vão na nossa vida, ela vai produzir fruto. Amém. Ela vai produzir fruto. A graça está lá. A dracma, ela certamente que aí encontrar. Ela ia encontrar graça, misericórdia, bondade, amor. Lixo. Oh. Por favor, às vezes nós pensamos, eu não sou digno. Nunca foi. Mas digno de quê? Nas coisas de Deus há dignidade que Deus dá, mas não somos dignos de nada. No domingo passado, que nós celebramos uma vez por mês, até podíamos celebrar mais, ninguém tinha nada a ver com isso. Celebramos a ceia, eu não me sinto digno de tomar. Não é uma questão de dignidade. É uma questão de intimidade com Ele. Porque aquilo que nós merecemos já estava escrito desde a eternidade, era o um inferno. Mas agora desculpe-se é para o diabo e para os seus anjos, porque eu escolhi a melhor parte. Eu quero viver com Jesus para sempre. Nós queremos viver com Ele para sempre.